Já está aqui no estado um dos barcos do novo aquaviário da Grande Vitória. Olha aí, ó. A embarcação veio da cidade de Recife, em Pernambuco, e está atracada na região da Ilha da Fumaça, aqui em Vitória. Chegou dentro do prazo previsto, certinho. Ao todo, quatro embarcações vão ser utilizadas para fazer o transporte de passageiros com a implantação do novo aquaviário. Duas virão da Bahia e mais uma de Recife. A previsão é de que cheguem entre novembro e dezembro. Esse modelo de embarcação possui capacidade para 98 passageiros, tem ar-condicionado, banheiro, espaço para bicicletas e Wi-Fi a bordo. A previsão é de que o serviço comece a operar no final desse ano.